Espírito, vem, Senhor, enche a minha vida, enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. Então levante suas mãos e adore ao Senhor. As minhas mãos, as minhas mãos eu quero ler. Receba as bênçãos do Senhor para a tua vida. E em louvor. E em louvor te adorar. Meu coração. Declare bem forte, as minhas mãos eu quero levantar. As minhas mãos, receba as bênçãos, igreja. Cheio, enche a tua mão hoje de bênção e em louvor. E em louvor te adorar. Meu coração, meu coração, eu quero. Esse é o segredo. Derrame teu coração no altar do Senhor. Diante do teu altar. Levante suas mãos mais uma vez. Declare: as minhas mãos, as minhas mãos eu quero. Receba a cura, receba a tua bênção em nome de Jesus. Coração, meu coração eu quero derramar diante do teu altar. Sim, nosso Deus, eu quero. Nós queremos, meu Deus, derramar o nosso coração diante do teu altar. Meu Deus, queremos a cada dia mais e mais da Tua presença, mais e mais do Teu amor, Senhor. Meu Deus, a Tua igreja vem, a Tua igreja vem para dizer que Te ama, a Tua igreja vem para dizer que Te adora. Isso, faça a sua declaração de amor agora ao Senhor Jesus. Isso, faça uma declaração de amor. Isso, um coração aberto. Não são palavras decoradas. Quantas pessoas já passaram por igrejas e fizeram orações decoradas, coisas faladas de boca, de lábios, e hoje estão tão longe do Senhor. Isso, que importa não é a oração decorada, aquela oração do lábio. Não, não, é aquela que vem do seu coração, é aquela que faz com que você tenha uma intimidade com o Senhor. Isso, é aquela que faz com que você abra o seu coração, é aquela que faz com que você diga: Jesus, o Senhor é o meu Deus, o Senhor é o meu Salvador, eu não tenho outro além de Ti. E isso, nessa hora, você não se preocupa em ser o primeiro ou ser o último. Isso, você não se preocupa se você está aparecendo ou não. É o seu coração nessa hora com o Pai. Oh, é a sua igreja, Senhor, é a sua igreja que vem, é a sua igreja que cresce na palavra, é a sua igreja que cresce no amor, é a sua igreja que cresce no temor. Oh, yalabalabaço, isso, isso. Deus, Ele se agrada quando nós abrimos os nossos lábios.
Isso quando nós dizemos palavras que vêm do nosso coração, isso de dentro. Oh, Ele que conhece o nosso coração, Ele diz que é enganoso o coração do homem, mas Ele conhece, Ele sabe aquilo que é melhor para você, Ele sabe aquilo que é melhor para mim. Isso, levante as suas mãos bem para o alto. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. Oh, Senhor, meu coração eu quero derramar diante. Receba agora a palavra de Deus. Que o nosso Deus é digno de toda honra e de toda glória. Como é bom a gente falar de Jesus. Como é gostoso a gente aprender de Jesus. E nós aqui da Igreja de Limeira, bem no centro de Limeira, na Carlos Gomes 1014, é uma rua aqui no centro que todo mundo conhece, nós estamos querendo aprender de Jesus. Se você conhece alguém aqui da região de Limeira, ou você quer vir para cá, tem gente que vem de perto, vem de longe, é gostoso a gente se reunir aqui para poder aprender de Jesus. E hoje nós vamos lá para o Evangelho de João, capítulo 14. João 14. Hoje nós vamos aprender bastante de Jesus. O Evangelho de João. O Evangelho de João fala muito do amor de Deus. Até a pessoa que está pensando em fazer algo ruim, algo errado, se ela meditar no Evangelho de João, o amor começa a tomar conta do coração dela. Evangelho de João 14, versículo 21. Olha o que, que diz aí, ó. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Então, irmãos, eu tenho falado durante muitos anos que a gente não consegue ver uma pessoa, identificar uma pessoa, se ela ama Jesus olhando para ela. Não tem como, não tem. Eu até lembro de uma moça, ela trabalhava com a gente, de obreira, e ela estava no ônibus e ela distribuía folhetos. Aí ela distribuiu o folheto para um rapaz. Aí o rapaz olhou o folheto e falou: mas aonde é essa igreja? Ela falou: eu vou parar com o ônibus em frente. Daqui a pouco vai começar o culto. Se você quiser, nós vamos estar fazendo o culto daqui a pouquinho. Aí ela falou, ele desceu com ela, ele ouvindo a palavra de Deus. Aí se vê que a hora que ela deu o folheto para ele, ele olhou para ela, talvez ele viu que ela fosse solteira, ele também devia ser, não sei. Aí ele veio assistir o culto. E na hora que eu estava pregando, ele ficava falando: aleluia, glória a Deus, glória a Deus. Aí eu percebi que ele estava querendo se mostrar uma pessoa espiritual demais. Cuidado com as pessoas que querem se mostrar espirituais demais.
são as mais perigosas, aquelas que parecem que são as mais perfeitas do planeta, parece que elas nunca fizeram nada errado, e ele estava lá e queria mostrar que era de Deus. Aí terminou o culto, o pessoal indo embora, ele ficou sentado lá. Aí ele falou assim: olha, eu preciso falar com você, que hora você vai sair? Ela falou: não, olha, eu não vou falar com você agora, já evangelizei você. Ele queria namorar com ela. Conheceu aquela hora no ônibus, já queria namorar, né? Aí, para mostrar para ela que ele era de Deus, ele ficou dando glória lá, ficou dando aleluia, para mostrar para ela que era de Deus. Irmãos, não é por glória e aleluia que uma pessoa mostra que é de Deus. Jesus falou: se você me ama, ele diz aqui, ó, aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Então não é por demonstrar, né? Às vezes tem aquela pessoa que ela gosta de demonstrar que ela está fazendo isso para Jesus, que ela está fazendo aquilo, que ela corre atrás, que ela faz isso, mas ela não guarda os mandamentos. E Jesus falou: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Então, o marido que trata bem a esposa ama Jesus. A esposa que trata bem o marido ama Jesus. Filho que trata bem pai ama Jesus. E pai que trata bem filho ama Jesus. Caso contrário, não ama, pessoal. A pessoa diz que ama. É igual o cidadão. Eu tive que falar com ele. Falei: olha, ela não quer namorar com você. Agora, ela só evangelizou. Ah, por quê? Você é pai dela? Eu falei: eu estou na posição de pai, sim, espiritual. Você está confundindo as coisas, rapaz. Você tem que buscar Deus. Aí aquele homem que era tão espiritual me falou cada coisa que, se eu contar para você aqui, vai até ser censurado o programa aqui. Ele era espiritual coisa nenhuma. Tem pessoas que se fazem de espiritual para você dar um emprego para ela, para você poder até mesmo comprar algo dela, ou para vender algo dela, até para se tornar um sócio teu, uma sócia. Pastor, então como é que eu vou ver? Pelo fruto, meu irmão. A árvore se conhece pelo fruto. Ah, como é que eu vou fazer? Espera dar o fruto aí, você vê. Quer dizer, a árvore boa dá fruto bom. A árvore má dá fruto mau. Como é que pode um homem ser bom e maltratar a esposa dele? Como é que pode uma mulher ser boa e maltratar o marido? Como é que pode um filho ser bom e maltratar o pai? Um pai ser bom e maltratar o filho? Como é que pode uma pessoa ser boa se dependesse dela? Eu estava pregando debaixo da árvore lá fora, porque o dízimo dela é igual a cabeça do bacalhau, nunca ninguém viu. Você já viu a cabeça do bacalhau? Nunca alguém viu. É o dízimo cabeça de bacalhau, nunca alguém viu. E faz de um jeito, e faz do outro, enrola para um lado, enrola para o outro, para ninguém entender nada, né? Para ninguém... Por quê? Essa pessoa é boa? Ela não é, pessoal. Se dependesse dela, a gente fechava a porta da igreja. Se dependesse dela, não tinha evangelho. Se dependesse dela, não tinha show da fé. Como é que uma pessoa dessa é boa? Ela pode até ter aparência de boa. Ela pode até parecer boa. Mas Jesus, ele disse, ele falou: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. E aquele que me ama será amado no meu Pai. E eu o amarei e me manifestarei a ele. Aí, versículo 22, ó. Senhor, de onde vem que te has de manifestar a nós e não ao mundo? Jesus respondeu e disse-lhe: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e o meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada. Você acha que vale a pena guardar a palavra, pessoal? Ele diz que se a gente guardar, o Pai vai nos amar. E além de nos amar, ele diz aqui: viremos para ele e faremos nele morada. Então, quer dizer, o nosso Deus, com toda a grandeza dele, ele está dizendo que se você guardar a palavra, e se eu guardar a palavra, ele vai fazer morada em nós. Quer dizer, por quê? Porque guardamos a palavra. Então,
Não é por você ficar a noite toda lá clamando, dizendo, faz morada em mim, faz morada em mim, faz morada em mim, né? Que tem muita gente que acha, porque canta uma música, né? Faz morada em mim, faz como uma música que fez sucesso aí, a pessoa acha que ele está fazendo. Não, ele não faz morada na gente porque a gente quer ou porque a gente pede. Ele diz que faz morada na gente se a gente guardar a palavra. Ele disse aqui, ó, Jesus respondeu, disse, se alguém me ama, guardará a minha palavra. Então é aquele homem que ama Jesus, mas quando ele olha para uma mulher, ele esquece que Jesus existe. É aquela mulher que ama Jesus, mas quando ela olha um homem, ela esquece que Jesus existe. Nesses, Deus não vai fazer morada, porque a pessoa não está guardando a palavra. Na hora, por exemplo, de ter uma mágoa, não, eu não vou ficar magoado, não. Por quê? Porque eu não quero ter essa mágoa no meu coração. Eu não quero. Porque eu quero que Jesus, ele me ame, e eu quero que ele faça morada em mim. Então eu vou limpar o meu coração. Quer dizer, quando ele diz aqui, ó, nós estamos aprendendo dele, ó, versículo 24, quem não me ama, não guarda as minhas palavras. Ora, a palavra que ouviste não é minha, mas do Pai que me enviou. E a pessoa fica falando, ah, eu quero saber a vontade de Deus, eu quero saber a vontade de Deus. Mas você não tem uma Bíblia? Você não tem a palavra de Deus? Que vontade que é que você quer saber? A vontade de Deus está aí. Essa é a vontade de Deus. Ele diz aqui, ó, quem não me ama, não guarda as minhas palavras. Ora, a palavra que ouviste não é minha, mas do Pai que me enviou. É como se o próprio Deus, foi o próprio Deus, né? Mas através de Jesus, viesse e falasse comigo e com você. Até o Felipe um dia falou para Jesus, Senhor, mostra o Pai para nós. Ele tomou uma bronca de Jesus, porque Jesus falou, Felipe, eu estou há tanto tempo com você, e o Pai sou eu sou o Pai, você não percebeu isso? Então, quando você está ouvindo a palavra de Deus, é o próprio Deus que está falando com você. Você não precisa ficar 5 horas num lugar para Deus falar com você. Ele já falou com a palavra aí. Ele já falou. O cidadão uma vez pegou um ônibus, foi longe, que ele estava a fim de comprar uma arma. Queria comprar uma arma. Ele não era policial, para que ele vai querer arma, né? O policial, ele cumpre. É o dever dele. Aí ele pegou um ônibus, foi longe, chegou lá um pastor, falou, tem alguém aqui que está pensando em comprar uma arma, para com isso. Aí ele veio tudo feliz que Deus falou com ele. Se ele tivesse meditado na palavra, ele ia ver que Jesus falou que a arma dele é a palavra. Ele não precisava ter gastado dinheiro com transporte e ter ido longe, né? Tem gente que quer escutar do irmão fulano, da irmã fulana, o que Deus já falou. Por que você quer a boca de um homem para passar por cima da palavra de Deus? Ele não está dizendo aqui, ele não está falando, ó, quem não me ama, não guarda as minhas palavras. Ora, a palavra que ouviste não é minha, mas do Pai que me enviou. Você está ouvindo a palavra de Deus, você está ouvindo o próprio Pai, essa é a direção de Deus para você. Agora, eu querer outra coisa e ficar buscando uma resposta humana, aí é outra coisa. Quer dizer, Deus fez o homem e a mulher. Quer dizer, por que ele fez o homem e a mulher? Para constituir uma família. E acabou, ponto, não tem outra coisa. Ah, mas eu encontrei com um irmão e o irmão falou para mim, sim, mas esse irmão pode falar porque ele deve estar com vontade de fazer alguma coisa. Mas não foi Deus que falou, não foi. E quando Deus, ele fala na palavra dele, acabou. Não tem pastor, não tem irmão, não tem irmã, não tem ninguém que possa contrariar essa palavra. Quer dizer, quantas pessoas aí têm feito a oração mais idiota do planeta?
contrariando a Bíblia Sagrada e dizendo, não, comigo Deus falou diferente. Para começar, se ele falasse diferente, não seria desse jeito, pessoal. Para que queria falar diferente com um homem, com uma mulher? Qual a razão dele dar essa exclusividade? Ele diz que a fornicação é pecado para a morte. A fornicação é o homem ter um relacionamento íntimo com a mulher sem ser casado. Por que ele abriria uma exceção para você? Qual a razão se o nome dele não é Satanás? Quem abriu exceção para você foi Satanás. E você acreditou que foi Deus, está fornicando, está pecando, está achando que aquilo dá prazer. Aquilo, na realidade, não é, é um prazer momentâneo que vai passar e daqui a pouco a pessoa diz, meu Deus, e agora? O que, que eu vou fazer da vida? Porque ela quis acreditar numa palavra que não foi Deus que deu. Porque ele diz aqui, ó, a palavra que ouviste não é minha, mas do Pai que me enviou. Da onde a pessoa tirou essa palavra? Um rapaz, uma vez, foi fazer uma visita, aí a mulher viu que o rapaz estava começando, falou assim, não, é porque me apareceu um anjo. Apareceu um anjo, glória a Deus. Então, esse anjo vem para ratificar, para confirmar a palavra de Deus. Que anjo é esse que contraria a Bíblia? Que anjo que é esse? Ah, não, e o anjo falou para mim que no meu caso eu não preciso dar dízimo. Falou para o rapaz. O rapaz, coitado, começando, falou para ele, o anjo apareceu para a senhora, falou que a senhora não precisa dar dízimo. É, o anjo falou para mim que eu não preciso dar dízimo. Aí ele veio e falou para mim. Eu falei, não, você tinha que ter falado para ela que foi um anjo mesmo que apareceu para ela. Mas foi um anjo de Satanás. Quer dizer, um anjo do diabo. Ah, não, um anjo apareceu para mim e falou que eu posso dormir com ela sem ser casado. É um anjo do Satanás que apareceu e quer me levar para o inferno. Não, o anjo falou para mim que o meu caso, ele é diferente. Mas que história é essa? Que um anjo vem, esse anjo é maior que Deus, porque ele deixou a palavra de Deus de lado e está falando ele agora. Não, você tem que mandar esse anjo para o lugar de onde ele veio, porque ele está contrariando a palavra de Deus. Jesus, ele falou, a palavra que ouviste não é minha, mas do Pai que me enviou. Então, essa palavra que você está ouvindo não é da Igreja Internacional da Graça, não é do pastor Galhardo, ou do A, do B, é o próprio Senhor que está falando com a gente. Obedecer a palavra é obedecer a Deus. Rejeitar a palavra é rejeitar a Deus. Quantas vezes a palavra diz que, ele diz que qualquer outro meio que não seja Jesus, você está indo para o lado errado. Então, cada vez que você vai para o lado errado, não, porque é uma direção que Deus me deu. Não, Deus não dá direção fora da palavra. Não existe esse negócio. Existe a vontade do ser humano de pecar. Aí ele começa a procurar um meio, procurar uma maneira. Olha, o fulano está desprezando Jesus, mas ele é um bom homem, viu? Ele é um bom homem aos seus olhos. Quem despreza Jesus aos olhos de Deus não é um bom homem. Ah, sabe, deixa eu falar a história dela. Sabe, ela não quer saber de Deus, mas é uma boa menina. Ela é uma boa menina aos seus olhos, mas aos olhos de Deus ela não está sendo. Porque ela está desprezando o Criador dos céus e da terra. É mania que a pessoa tem de dizer que a pessoa está... Oh, ele não é convertido, mas também... Não, não dê desculpas, Deus conhece o coração de todo mundo. Olha o versículo seguinte, ó, versículo 25. Tenho-vos dito isto, estando convosco. Aí o 26, aqui nós vamos aprender bastante. Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas. E vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Então, Jesus, ele ia partir. Ele avisou os discípulos, falou assim, olha, eu vou, mas o Espírito Santo, o Consolador, vai vir. Ah, não, mas por que, que o senhor tem que ir? Eu preciso ir, senão o Espírito Santo não vem, é o Consolador. Para que, que o Espírito Santo veio, pessoal? Para nos lembrar
da palavra de Deus. Então, uma pessoa que faz a vontade da carne, essa pessoa não está ligada com o Espírito Santo. A não ser se o Espírito Santo a lembrou na hora, e ela falou: ah, Espírito Santo, dá licença, eu quero fazer a minha vontade, eu quero, deixa eu quieto aqui, eu sou livre, deixa eu quieto. Não, porque quando você tem o Espírito Santo, aparece uma pessoa querendo prostituição perto de você. Na hora o Espírito Santo já te mostra. Fala, isso aí é uma pomba gira, isso aí é um Exu, isso é um demônio que quer te derrubar. Aí já te faz lembrar da palavra na hora, que o adultério é pecado para a morte. Aí você faz igual José do Egito, você foge daquilo lá. Acabou. Quer dizer, então, na hora que você está lá, não é pecado abrir a internet, assistir um filme, nada disso. Mas na hora o Espírito Santo te mostrou, aquilo lá não é de Deus. Ele já vem e te convence na hora. Ele vai fazer você lembrar de uma palavra que você ouviu, ou de mim, ou de outra pessoa, ou até mesmo da própria palavra de Deus. Você pegou direto da Bíblia. Na hora parece que acende aquela luz. É aquela luz de perigo. Você falou: opa, isso aqui tem coisa errada. Se eu der mais um passo aqui, eu sei que eu vou me dar mal. Quer dizer, o Espírito Santo, isso é igual, no caso, por exemplo, o pregador do Evangelho. Aí ele pode atender uma pessoa? Pode. Mas quando é uma pessoa do sexo oposto, ele não tem que ficar com muita história, que às vezes cria uma carência, e aquela carência vai longe. Não, ah, mas eu preciso falar com o senhor. Não, pode falar, irmão. Ah, mas tinha que ser particular. Ah, então, vem para cá, então, ó, a gente conversa aqui. Ah, mas a pessoa está lá. Eu sei, mas ela não tem ouvido biônico, ela não vai ouvir. Porque, ah, mas ela pode ler lábio, então vira de costa, então, e a gente conversa. Ah, mas eu queria ficar sozinho com você. É, mas chegou atrasado, porque é minha mulher que tem que ficar sozinha comigo. Aí não pode. Ah, pastor, eu já não ligo. Você não liga, irmão, uma hora uma cilada acontece aí, você vai ter que ficar o maior tempo provando uma coisa, que todo mundo vai ficar em dúvida se você fez ou se você não fez, porque você não vigiou. Tem muitos que não fizeram, mas não vigiaram. Quer dizer, quando você tem o Consolador, você já fala: isso aqui é uma cilada. Isso aqui estão querendo armar uma cilada para mim. Quer dizer, eu não vou querer. E você foge daquilo. O demônio que vem e fala: faz o seguinte, ao invés de você dar o dízimo, anota num pedacinho de papel. Deixa tudo anotadinho, depois você vai dar. Isso é cilada. A pessoa que tem o Espírito Santo fala: está amarrado, demônio, que eu vou anotar coisa nenhuma aqui. Se Deus me deu agora, eu vou devolver agora para o meu Deus. O que você está querendo que eu faça? Você está querendo que eu dou calote no meu Deus? Você está amarrado em nome de Jesus. Agora, quando a pessoa está desligada, ela não lembra da palavra. Pastor, eu não lembro de nada, eu venho na igreja, parece que eu só faço coisa errada. Você tem que falar: Jesus, por quê? Que o Espírito Santo não está me lembrando. Se eu ouço tanto a palavra, tem gente que assiste o programa aqui mais de 10, 15 anos, por que que o Espírito Santo não lembra a pessoa na hora? Porque ele diz aqui, ó, ele fala aqui, ó, mas aquele Consolador, o Espírito Santo que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto eu vos tenho dito. Na hora você vai lembrar. Você vai maltratar uma pessoa, na hora você lembra. Você fala: não, isso aqui eu não vou fazer. Porque de Deus não se zomba. Tudo que o homem planta, ele colhe. O que que eu estou colhendo hoje, irmãos? O que eu plantei ontem. Não adianta reclamar. O que que eu vou colher amanhã? O que eu plantar hoje. Quer dizer, então, eu tô cansado de colher o que eu tô, de colher isso aqui que eu estou colhendo. Eu tenho que mudar o meu plantio. Então, peraí, eu estou colhendo isso aqui porque eu plantei isso aqui. Então, agora eu vou plantar isso aqui, eu vou colher outra coisa daqui para frente. É a decisão, né? Conversão. É a conversão que a pessoa tem. Diz: olha, hoje eu vou me converter e eu vou mudar a minha maneira de ser. Talvez eu não vou notar a diferença hoje. Isso aí é uma diferença pequena.
Irmãos, às vezes um avião, ele sai de um aeroporto e ele precisa ir lá para Manaus. Mas ele muda um pouquinho só da rota. Então, em vez de parar em Manaus, ele vai parar no Rio Grande do Sul. Nossa, pastor, pelo amor de Deus, do outro lado, é a mudançazinha que você faz hoje para Jesus, daqui a pouco você vai ver como é que está a tua vida. Você fala, meu Deus, que maravilha. Como foi bom eu ter mudado. Como foi bom eu ter buscado a Deus e o Espírito Santo me fez aprender. Nós temos que aprender dele. Não é ficar falando com fulano, ciclano, beltrano. Muita gente está dizendo que Deus está falando o que nunca falou. Deus nunca falou. Pessoal, quando a pessoa faz muita vontade dela, Deus não falou com ela, pessoal. Porque quando Deus fala com uma pessoa, tem um preço. Ela tem que renunciar a algo. Ela tem que deixar algo. E nós vamos aprender algo de Jesus. Lucas 16. Vai lá. Lucas 16, 13. É a pessoa que quer ter um lar melhor, mas ela não quer aprender de Jesus. É a pessoa que quer prosperar, mas não quer aprender de Jesus. Nenhum servo pode servir a senhores. Porque ou há de aborrecer a um e amar o outro, ou há de chegar a um e desprezar ao outro. Não podeis servir a Deus e a Mamom. Mamom é o Deus da riqueza, né? Irmãos, aqui quando ele fala, ou você está com um ou com outro, não pode ser uma coisa mais ou menos. Não pode. Se você está com um, você tem que desprezar o outro. Desprezar. É aquela roda de escarnecedores. Você foi lá, fez uma politicazinha, ficou bem com todo mundo, aí você levantou, ah, deixa eu ir que eu sou evangélico. Você não desprezou aquilo lá. Deus não vai poder te honrar. Porque ou é uma coisa ou é outra. Você tem que desprezar. Ah, mas você falou para ele por que que você não aceitou? Ah, não, na hora eu não falei. Você devia ter falado. Eu não aceitei porque eu sou homem de Deus. Eu não aceitei porque eu sou mulher de Deus. Quer dizer, você tem que desprezar. O que é desprezar? É desprezo mesmo pelas coisas do diabo. E tem gente que fica triste que está perdendo as coisas porque aceitou Jesus. Parece até que está jogando na cara, né? Ah, porque depois que eu aceitei... Não, você não está desprezando. Ele diz que ou você... Ele fala, não dá para servir os dois, ó. Ou você aborrece um e ama o outro... Ele diz, ou se há de chegar a desprezar mesmo, tem que desprezar. As coisas do diabo têm que ser desprezadas. E tem gente que fica com essa história, não, na hora eu respeitei, né? Porque me chamaram lá para poder ver um líder religioso. Eu, para não ficar chato, eu fui lá. Você foi porque você não desprezou. E a Bíblia te ensina a desprezar. Você quis ficar bem com todo mundo, né? Como se todo mundo fosse lhe dar alguma coisa. O mundo não tem nada para te dar, irmão. Não tem nada. O mundo não tem nada para lhe oferecer. Quer dizer, ou você está com um, ou você está com outro. Meio termo não existe. Ah, mas eu vou desprezar. É então, é o que Jesus ensinou. Desprezar ou um ou outro. É de Deus? Não. Então eu desprezo isso daí. Ah, mas você é ignorante. Você pode me dar o nome que você quiser. Mas eu desprezo isso daí, e acabou. Por exemplo, a bebida, o cigarro, a prostituição, isso tudo é do diabo, eu tenho que aprender a desprezar isso daí. Tenho que aprender a desprezar, e acabou. Se eu não tenho coragem de desprezar, eu vou perder uma bênção aí. Eu vou perder. Porque, e quanto mais não perder a salvação. Quanto mais não perder a salvação. E às vezes a pessoa fica chateada na hora. Porque aquilo, às vezes, é um ganha-pão da pessoa. Só fala assim, ah, mas é o meu ganha-pão. Mas então, se a pessoa se prostitui, então ela vai continuar se prostituindo, porque é o ganha-pão dela? Quando ela se converte, ela tem que mudar.
né, pessoal? Mas é o ganha-pão, é o ganha-pão, mas ela tem que entender que aquele ganha-pão desagradava a Deus. Nós vamos terminar lá em Hebreus. Tem que desprezar, pessoal, a igreja tem que desprezar o que não é de Deus. Então, com a ideia de juntar todo mundo aí, junto o feiticeiro, junto o idólatra, junta tudo, isso aí a igreja tem que desprezar, não tem que juntar nada, não. Tem que dar é a palavra de Deus, só isso que tem que fazer. Se for para uma pessoa, para duas, não tem problema, mas dá a palavra de Deus, não se preocupa com o resto, não. Tem que desprezar essas coisas aí. Jesus nunca se associou com nada que não fosse a palavra de Deus. Ah, eu acho que a gente tudo junto, a religião tal, a religião tal, isso aí se chama ecumenismo. Se Jesus quisesse o ecumenismo, ele não teria sido morto. Se Jesus aceitasse o ecumenismo, para que que iam matar Jesus na cruz? Ele ia ser uma simpatia para todo mundo. Jesus não aceitou o ecumenismo. Ele disse, não, eu tenho a palavra que o meu pai deu, é essa que eu trago. Aí o que os outros estão falando, isso aí é fariseu, chamava de fariseu. Falou, está igual o sepulcro caiado, que por fora é bonito, aqueles túmulos, né, bonitos, né? Jesus falou, vocês estão igual aqueles túmulos bonitos, por fora é bonito, por dentro está podre, porque tinha cadáver lá dentro. Essa é a palavra que Jesus deu. Se Jesus fosse aceitar o ecumenismo, ninguém ia crucificar Jesus. Para que que vai crucificar Jesus? Esse negócio de juntar todo mundo aí, ah, mas foi bom. Eu não acho que foi bom, não, pessoal. Eu acho que nós estamos criando cristãos de brinquedo aí, fajutos, pessoas que não lutam pelo evangelho, não batalham pelo evangelho, ficam concordando com o pecado, com o pecador. Quer dizer, e acha que está tudo certo. Está tudo certo nada, pessoal. Nós temos que ver se nós estamos agradando a Deus. Se não está agradando a Deus, por mais sucesso que a gente possa estar fazendo, para Deus esse sucesso não vale nada. Porque nós temos que agradar a Ele. É Hebreus 1:9. Tem gente que quer ficar bem com todo mundo, né? Dá um litro de chope para cada um na festa. Eita nós, hein? Coisa boa, né? Coisa boa para o capeta, né? Ah, você vê como é que o pessoal ficou feliz? Claro, você deu o que é do capeta para eles, eles ficaram felizes. Para a igreja ele já não vinha. Aí eles foram para a tua casa, você deu o que era do capeta para eles dentro da sua casa. Fazer o quê? Né? Hebreus 1:9. Amaste a justiça e aborreceste a iniquidade. Por isso Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria mais do que os teus companheiros. Quem quer ter bastante alegria com Deus aí? Como é que faz? Você tem que amar o que é de Deus e odiar o que é do diabo. E acabou. E pronto. Odeio o que é do diabo, pessoal. Ah, que o pessoal me chamou, a turma me chamou. Deixa ele chamar. Para eles, Deus não significa nada. E para você? Ah, eu procuro ficar bem com todo mundo. Jesus não mandou ficar bem com todo mundo. Jesus falou que ou você vai amar um e desprezar o outro. A escolha é sua. A escolha é sua. Tem gente querendo se parecer com gente do mundo. Quer imitar o que é do mundo? Para quê? Tem que parecer com as coisas de Deus, em nome de Jesus. O senhor orar hoje e falar, Jesus, eu quero aprender do Senhor. Eu quero ser mais cristão. A igreja tem que ser santa, pessoal. A igreja tem que ser santa. A pessoa que ainda está na carne, ela precisa se converter. Ela precisa se converter. Fala, Jesus, eu ainda não me converti. Eu ainda não dei alegria ao Senhor em santidade. Eu quero ser santo de Deus. Eu quero ser santa de Deus. Ainda que eu tenha que abandonar as minhas práticas. Isso é conversão, é você mudar a tua vida, você mudar a tua história, uma nova história escrita pelo dedo de Deus, quer dizer, isso é uma nova história. Agora, que nova história é essa se eu saio da igreja e minha vida continua a mesma coisa? Não adianta, nós temos que nos firmar com Deus, nós precisamos falar, Jesus, eu quero. A pessoa do mundo,
ela tem que se sentir constrangida quando ela fala um palavrão perto da gente. Eu não sei se isso já aconteceu com você. Pastor, tem gente que quando vai fumar perto de mim, fica constrangido. Não sei se já aconteceu isso com você. É porque a pessoa sabe que você é de Deus. Ela fica meio sem graça, né? Quando ela está bebendo, ela fica constrangida quando ela está bebendo perto de você. Se ela fala um palavrão, ela lhe pede desculpa. Falou, oh, foi mal aí, desculpa aí, eu sei que você não fala palavrão, eu sei que você... Quer dizer, é assim que o mundo tem que se sentir perto da gente. É desse jeito que o mundo tem que se sentir. Eu lembro que eu tinha uns professores, que o professor ele estuda é para dar aula. Ele não estuda para falar palavrão e nem bobagem no ouvido dos alunos. Então eu não dava risada mesmo, não, pessoal. Não dava risada, não. Ô, pastor, o senhor ficou chateado? Eu falei, não, professor, o senhor é livre para falar o que o senhor quiser. Agora eu tinha que ouvir por quê? Porque eu estava fazendo um curso. Agora, se fosse por opção, eu não ia ouvir. Eu não ia ouvir. Então nós precisamos fazer as pessoas entender. Tem dia que até pedia desculpa. Falou, pastor, perdão aí que eu vou falar uma bobagem agora. Fecha o ouvido aí, pastor. Fecha o ouvido aí. Aí o pessoal dava risada, eu ficava sério. Quer dizer, por quê? As pessoas têm que entender que você é homem de Deus, que você é mulher de Deus. Você amou a justiça e aborreceu o que é do diabo. Você não aceita o que é do diabo. Negócio de macumbaria, feitiçaria. Aí eu deixei ele colocar aqui, ficou tão bonitinho, né? Ele falou que dá sorte. Você devia ter dado um chute nisso aí. Ele falou, não, a minha sorte se chama Jesus Cristo, meu filho. Pode tirar isso aqui daqui. Nossa, que ignorância. Não, ignorância não, meu amigo. Meu patuá não tem patuá, não. Depois que eu descobri Jesus, não tem patuá, não tem amuleto, não tem nada de sorte, não. A minha sorte se chama Jesus Cristo, meu amigo. Pode tirar isso daqui. Ah, mas eu trouxe para você com tanto carinho. Ah, se você deixar aqui, eu vou jogar fora, porque isso aqui não significa nada para mim. A pessoa vai ficar chateada. Pois então que fique. Você honrou a Deus. Aquele que ama Jesus é o que guarda os mandamentos. Amém, pessoal? Vamos ficar em pé e vamos orar. O evangelho não pode se tornar moda. Não pode. Não é aquele refresco, não. Tem coisa que a gente vai enfrentar, tem coisa que a gente vai batalhar, tem coisa que a gente vai fazer. Tem gente que já enfrentou, né? Ô, pastor, um dia pediram para eu batizar uma criança. E aí? Hã? Ah, não, porque isso já é um projeto antigo. Desde que a gente era solteiro, falava que iria ser meu compadre, minha comadre. Mas só que você se converteu, né, irmão? Como é que fica? Chegar para a pessoa e falar, olha amigão, eu até ia batizar teu filho sim, mas eu agora aprendi na Bíblia que não existe batismo em criança. Ah, pastor, mas se eu fizer isso, o senhor não conhece minha família. Então, se prostra para sua família, é um direito seu. Não. É um direito. Ah, mas vai arrumar uma confusão. É. Jesus falou, vim para trazer a espada. E acabou. Se a pessoa me chamar para um casamento, teve casamento na Bíblia, Jesus foi a um casamento, eu vou num casamento. Para mim, não há problema nenhum. Agora, batismo de criança não tem. Não existe. Isso é para ficar bem com todo mundo, né, pessoal? A igreja está procurando paz com o mundo. Isso vai ter um preço. Porque tem gente desviada dentro da igreja, nunca se converteu, nunca se converteu. Aí o pastor fica dizendo, meu Deus, eu quero ver aquela pessoa voltando para o primeiro amor, ela nunca teve o primeiro amor, ela nunca se converteu de verdade. Isso vai ter um preço, daqui a pouco vai ficar um amontoado de pessoa num lugar que ninguém tem temor a Deus. O que adianta fazer um povo asqueroso desse? A gente tem que fazer povo para Deus, pessoal. Povo para Jesus. Não é quantidade, não. Não é quantidade. Isso aqui não é linha de produção.
Ah, mas eu vou falar a verdade, ela vai ficar triste. Eu vou, pois então que fique. Se um dia ela se converter de verdade, ela vai entender, vai falar, poxa vida, aquele pastor não se importou com nada não, ele falou a verdade para mim. Ele não ficou preocupado se ele ia pregar para a cadeira vazia, se não ia. Porque isso aqui não é uma disputa, né, pessoal? Não é um concurso, aonde quem é maior, quem é menor. O pessoal não está seguindo Jesus, você tem que falar, meu amor, esse caminho que você está indo é o precipício. Você tem que voltar e fazer a vontade de Deus em nome de Jesus. E acabou. E quais são as pessoas que sabem se nós mudamos? As que convivem com a gente. Essa que sabe se eu mudei, se eu não mudei. Agora, dentro da igreja, não é difícil, né? Mas quando a gente passa por aquela porta, a gente vê às vezes tanto entusiasmo, né? Mas o testemunho lá fora não condiz com aquilo que a pessoa fala, né? Aquilo que a pessoa diz, né? Tem gente que fica falando de líderes evangélicos, né? Vamos ver se você vai ficar 30 anos, 40 com Jesus. Vamos ver. 50, vamos ver, né? 2013, eu estou me convertendo em 2013, me converti em 2010, 2020, 2030, 2040, 2050, vamos ver se 2060 você vai estar firme com Jesus ainda, né? Depois você fala de algum líder evangélico, que a maioria está tudo 40, 50 anos com Jesus, vamos ver se você vai aguentar, né? Tem uns que estão com a língua tão grande que vão tropeçar na língua, não vão ficar não. Não vão ficar, não tem que falar de igreja nenhuma, de líder nenhum. Nós temos que orar a Deus, falar, Jesus, graças a Deus, o Senhor, pela tua misericórdia, o Senhor me lavou. Porque eu não merecia ser salvo, mas o Senhor me deu essa abertura para eu ser salvo. Muito obrigado. E acabou. Quem é que está no lucro com Jesus aqui? Estamos no lucro ou não estamos? Então vamos falar da vida de quem? Né? Que nós vamos falar? Né? Vamos fechar os olhos. Oh Jesus. Queremos aprender do Senhor. Meu Deus, eu sei, Pai, que o diabo tenta nos distrair, Pai, mostrando coisas para nós que não tem nada a ver com o teu evangelho, Pai. Tenta nos roubar, Pai, de comunhão com o Senhor, mostrando para nós um que não tem amor, a outra que não segue a palavra, o outro que diz que é e não é. Mas, meu Deus, por que nós estamos perdendo tempo com isso? Se nós temos que nos apegar é com o Senhor, Pai. É contigo que nós temos que nos apegar, Pai. Isso, começa a falar com Ele que você quer aprender dEle, irmão. Que você quer aprender dEle, irmã. Isso, siga o que Jesus está falando para você. Aquilo que Ele diz na palavra dEle. Oh, não se importe se alguém está ofendendo você, magoando você. Isso, Ele diz para nós buscarmos as coisas que são de cima e não de baixo. Isso, irmão, que tem tirado você da presença do teu Deus? Isso, que discussão é essa que você está abrindo o leque aí, perdendo tempo com isso aí? Isso aí não vai levar a nada. Se o que você fez foi de Deus, amém. Se o que você fez não foi de Deus, pede perdão a Ele. Fala, Jesus, eu creio que eu não devia ter feito, mas eu fiz, então me lava, me purifica, porque eu quero a tua presença. Eu preciso da tua presença, é isso que eu preciso. Oh, yalalabalabassou.
Ah, o diabo fica dizendo: o que você fez não tem mais perdão. O que você fez, não, para com isso. Para com isso. O amor dele é grande. Ele lava você, ele redime você. Aleluia. Oh, meu Deus, que alegria estar aqui na tua igreja, Pai. Oh, meu Deus, sem a preocupação. Oh, meu Deus, de tirar uma fotografia para mostrar que temos sucesso. Meu Deus, que idiotice. Eu quero ver a foto no céu. É essa que eu quero ver. Oh, meu Deus, eu quero um dia poder passar pela porta estreita, Senhor. Oh, meu Deus querido, o que vai adiantar eu ficar falando, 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 às vezes até julgando, se na hora eu não passar pela porta estreita? Oi, alabalabas, oi, andalaia, xaia. Isso, meu irmão, é isso que vai valer, meu querido. É isso que vai valer, minha querida. Isso, Davi falou: eu pequei, somente pequei, mas não tira de mim o Espírito Santo, porque é o Espírito Santo que fazia ele lembrar da palavra. Oi, alabalabas, oi, andalaia. Quantos amigos você tem que nem lembram mais da palavra, estão vivendo como animais? Oh, mas você tem o Espírito Santo. O Espírito Santo está lembrando você da palavra. Ah, Jesus, queremos aprender do Senhor. Te louvo, ó Senhor, de todo meu coração. Te adoro em espírito e eterna gratidão. Te louvo. Te louvo, ó Senhor, de todo meu coração. De todo meu coração. Te adoro em espírito. Te adoro em espírito e eterna, gratidão. Pois tu és o Deus de amor e paz, e de ti desse louvor uma oração. Te louvo, ó Senhor, isso, de todo meu coração. Te adoro em espírito e eterna gratidão. Te louvo, ó Senhor, de todo meu coração. Te adoro em espírito e eterna gratidão. Pois tu és o Deus de amor e paz, e de ti você não é o que as pessoas dizem que você é. Você não é nem o que você acha que você é. Você é aquilo que Deus diz que você é. Eu sou aquilo que Deus diz que eu sou. Oh, sinal maravilhoso da vida do Senhor. Um dia o noivo vai vir buscar a noiva. Cadê a noiva se arrumando, largando o pecado?
largando a mentira, a prostituição, o julgamento. Ô noiva, se prepara, noiva. Se prepara, noiva, porque o noivo vem. Oh, o Deus de amor e paz. Não esquecerei jamais, pois tu és o Deus de amor e paz, e de ti não esquecerei jamais, pois tu és o Deus de amor e paz, e de ti não esquecerei jamais. Diga, Senhor Jesus, eu quero o teu Espírito Santo para me lembrar da sua palavra, porque o mais importante, eu quero morar no céu. Vamos aplaudir o Senhor. Aleluia!